beijo nela. Lhe chamei pra passear. A gente fomos no shopping. Pra mode a gente lanchar. Comi uns bichos estranhos. Com um tal de gergelim. Até que tava gostoso. Mas eu prefiro a ipim. Quanta gente, e quanta alegria. A minha felicidade é um crediário das Casas Bahia. Quanta gente, oba, quanta alegria. A minha felicidade é um crediário nas Casas Bahia. Onde é que entra, hein? Esse tal shopping sente. É muito legalzinho. Pra levar as namoradas. E dá uns rolezinhos. Quando eu estou no trabalho, não vejo a hora de descer dos andães. Pra pegar um cinema. Tão bem o Van Jane. Quanta gente.